A gente vai... Salve rapaziada, aqui é o Júlio na área e eu vou estar gravando um vídeo aqui de Nokoi com meu primo Enzo, ele tá aqui no lado. Nós deixamos gravando, então a gente vai pegar cada um vídeo do outro pra juntar. Então nesse momento vocês vão estar vendo as duas telas, né? A minha dele. Então é isso, rapaziada. A skin do Júlio é aquele que moreninho com um negócio aí em cima dele. E o do Enzo é a menina. Lucy. É a Lucy. É, então vamos lá, 3, 2, 1, começando. É Nokoi, Ops, muito bom. é. Depois você tá ganhando moedas? Então é Nokoi, 0 moeda. É, você quer dar um Nokoi. Meu pai. Vocês viram, Quem né? sabe, Júlio? Ah, família. Começou. A gente vai estar treinando. Rapaziada, é porque eu queria fazer graça ali, aí, beleza? Acabei errando, mas agora vamos de boa. Ó. Vou conseguir, sabe quantos segundos? Os 30. Ó, peguei só um até agora. Isso não pode não pegar um. É zero. Ó, mano. Zero. Peguei um. Ui, meu Deus, calma, meu Deus, o celular deu uma travada. Tem um desafio aí, que é pra você pegar uma, né? No máximo uma. Beleza. Ele vem por aí, mas às vezes não é, sabe? Olha. Tem essa é impossível. Eu acho impossível, olha. Ah, família. Quase um minuto, né? Quase um minuto aí no meu O cone. passo é esta. Essa aí é fácil. Beleza? Vocês viram, né? Agora... Um minuto, não foi, Júlio? Aham. Ah, rapaziada, agora a gente vai estar jogando sério. Mas vocês viram que eu tava jogando bem, beleza? É o meu primo, é o Michael, né? Acho que vocês conhecem ele. Peguei já, né, gente? Esses aí. Agora é 0 moedas, no máximo. Eu tô tentando, gente, fazer essa bola aí. E é só botar a cara rajada, matei. Beleza, vocês viram, gravei aqui a bula. Consegui gravar minha bula, ó, vocês viram. Nega só capa, não miro no peito. Agora foi bem, rapaziada. De vez em quando, rapaziada, o Luiz faz umas bulas, né, mas ninguém vê praticamente. E ele faz umas bulas bem inusitadas, cagado. Tudo cagado o cara faz. Tá pega. Vou fazer isso aí só pra pensar logo, né? Falando sério. Rapaziada, eu vou ativar aqui a Porsche, né? Só pra ficar mais nice, né? Mais de boa, mais de boa, mais de boa, mais de boa, mais de boa. Pulou, bateu. Gente, é sério, olha isso. 1 minuto de Nokoi. 1 minuto de Nokoi, família. Conseguimos 1 minuto. Cê é louco. Cê é louco, família. 1 minuto de Nokoi. Respeita. Respeito. Eu tô treinado, eu não vou mais fazer boa, não. Não, família. Vamos tentar fazer isso aqui rapidão. Ah, família, mas vocês viram. 1 minuto de Nokoi. 1 minuto de Nokoi. 1 minuto. Começou. Eu comecei sexta-feira, eu acho. Não, comecei faz um tempinho. Não. Foi na quarta-feira, eu acho. Sei lá. Mas eu baixei bem recentemente. Opa, travou, vocês viram? O bagulho travou. Começando mais uma partida de Nokoi. Eu vou usar isso aí. Ah, não, na hora que eu usar o bagulho. Oxi. Bagulho mal bugado, tio. Ô, Júlio, que jogo a gente vai jogar depois, né? Ah, não sei, né? A gente pode jogar aí. Se vocês pedirem assim, né? A gente joga. Esse vídeo vai ser no seu canal nosso, ou meu. Por dois. Tô no celular. Pô, bora continuar. A primeira burra que eu aprendi, gente, foi essa aqui, ó. Você pular assim. Oxi, não, família, tá bugando demais, calma. Deixa eu sair aqui dessa partida e voltar. Bagulho mal bugado, tio. Ô, Júlio, que jogo a gente vai jogar depois, né? Ah, não sei, né? A gente pode jogar aí. Se vocês pedirem assim, né? A gente joga. Esse vídeo vai ser no seu canal nosso.